Boas, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Espero que esteja tudo bem com vocês. Comigo está ótimo. E hoje, malta, está só a passar uma moto. Desculpem, é uma moto boa, top. Já fizemos aqui algumas mudanças. A televisão, metemos ali hashtagski. Porque, aliás, este quarto é o do Tiagovski. Está a passar a moto, desculpem. Aqui o móvel está ali uma caveira que vai já levar com uma picareta na testa. Que é bom lixar. Querias ir? Anda. Estás quase? Prontos. Temos aqui uma mesa de centro. E eu estava a construir aqui o sofá. Antes de começar o vídeo. Então, pessoal, vou-vos mostrar as novidades aqui. Como devem estar a ver, já temos aqui as vitrines. Que para já não vão ter nada. Depois, o rato está igual. Acho que tinha os tapetes de rato já. Mas se não tinha, vejam aqui, está muito fixe. O teclado também está muito fixe, é um teclado gaming, tipo, está aqui as teclas sombreado para jogar CS e tal. Depois aqui, já tínhamos aqui os headsets, mudamos para este lado porque as vitrines ficavam atravessadas, mas são os mesmos headsets e ficam fixes. Depois temos aqui tipo uma mesa do IKEA, daquelas pequeninas. Aqui umas gavetas e mais um PC gaming, neste caso. Está diferente, tipo, este tem umas coisas, este tem outras. Está diferente, mas nada de mais. Mudamos de sítio, 700, prontos. Temos as duas vitrines e depois passamos para aqui. Temos aqui umas gavetas, não dá para entrar para elas, em breve dará. Mas para já temos aqui umas gavetas, que é uma mesa do IKEA, então esta mesinha já disse. Depois este móvel também aqui, e este dá para entrar, claro que dá, mas ainda não acabei aqui o fundo, depois acabo e já fiz aqui a asneira. Vou só colocar aqui isto e andar com a picareta para fogo. O que é que eu destruí? Foi aqui, pois. Só podia. Temos aqui a nossa caveira e eu vou matá-la já agora, se conseguir entrar aqui, porque sei que não vou conseguir. Então mato-a já daqui. Tem ali flechas, mas isto não dá para entrar. Isto não dá para entrar. Não dá. Já sei. Acalmem-se que eu vou entrar lá. Descansem. Que eu agora vou entrar lá. Não dá. Como não dá? Pronto. Desisto. Sem que mais desisto. Está aqui uma TV. Que atrás não está acabada. Ou vai ficar assim. Acho que vai ficar assim para aqui estar fininho. E depois aqui estar mais ou menos coisa. Pronto. Vou só. Assim. Vamos a correr. Ok. Eu saí fora, não. Mas já está tudo bem. Tem um bom LED 3D ou sei lá. Não, é um bom LED 4D da LG. Faz conta. E eu caí cá abaixo e então vou-me meter outra vez aqui. Mas temos que vir aqui ao canto, pois, obviamente, é isso que não está bem, é vir aqui ao canto. Ok, já fiz merda. Está aqui a nossa TV que diz #ski e pronto, como vocês sabem, está aqui eu. Estou a exemplificar o quarto do Tiagovski. Depois temos aqui um sofá que... Eu vou fazer um estalar de dedos e ele vai estar pronto. Exatamente, eu vou fazer tipo... Assim mesmo, pessoal. Ficou tipo... Mega... Não. Mega não. Hiper mega fixe. E esta aranha levou no focinho. E ganhei fio. E experiência. Ok, malta, eu não sei o que mais fazer aqui. Estes vídeos são sempre mais pequenos, após, prontos,
São sempre mais pequenos porque é só a mostrar o mapa. E não vou estar a construir um à frente de vocês. Mas foi assim, um update. Update, exatamente. Depois aqui vai levar as cadeiras, a mesa, móvel até dar com pau. Depois aqui mais um móvel, uma coisa da Asia, como ele chama. Ou em uma carpete ao lado dos PCs e das gavetas. E acho que está tudo. Não, depois falta ali a casa de banho, um quadrado para a casa de banho. Vai ser tipo. Casa de banho vai ser tipo daqui. Sei que não vai ser em cinzento, mas é daqui para ali. E aqui é a zona da unboxings barra stuff random. Acho que é isso. Exatamente, porque tem ali uns móveis. Tipo aquele que está ali, de cubos. Malta, este episódio vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado da edição e da edição do mapa. E de tudo o resto. Não te esqueças de deixar aquele mega likezão para apoiar o canal. Bora tentar bater os 11 likes, que é a única coisa que eu peço. É que deem um likezinho e que gostem do vídeo, que é o mais importante. E enquanto vou. Me despeço, vou para aqui. Também espero que tenham gostado do case opener de CS. Eu acho que gostaram porque já vamos com 15 likes. 15 ou 14. Acho que é com 14. Acho que vamos com 14 likes. E o pormenor do sofá vem assim. Depois também vai levar aqui uma carpete vermelha. Espero que tenham gostado. Mega likezão. Fiquem bem. Até logo porque este é o primeiro vídeo de hoje. Fiquem bem, até logo e fui!